Bem-vindo à edição de setembro do IPE News. A matéria foi a grande vencedora do Demo Day do Go to Space do AMO de Coimbra. Venceu com o projeto IMS, um sistema de monitorização remota para a gestão de infraestruturas rodoviárias e ferroviárias, que pretende aumentar a sustentabilidade e eficiência das operações nestas estruturas. O segundo lugar foi para a Spaceway, que apresentou o projeto UNIOT, uma solução para estabelecer comunicações em frequências de banda baixa, permitindo reduzir os custos aos utilizadores. O IPN, através do Laboratório de Automática e Sistemas, desenvolve atividades no âmbito da indústria 4.0, From Ground to the Cloud. A integração de tecnologias como a robótica colaborativa, a inteligência artificial e a realidade aumentada ou a computação na nuvem permitem a otimização do processo produtivo. Saiba como podemos ajudá-lo, contacte-nos através do e-mail groundtocloud@ipn.pt. Decorreu no dia 14 de setembro mais uma sessão do ciclo de sessões temáticas do Conecta PYME. Contámos com a participação de Lina Gomes, CEO da Mindflow Academy, que partilhou a sua experiência sobre formação profissional e gamificação. Este ciclo de sessões é dinamizado pelo Departamento de Formação do IPN no âmbito do projeto Conecta PYME. Tem até o dia 2 de novembro para se candidatar à Open Call Spark for Business. Se tem uma ideia de negócio baseada em dados de satélite ou tecnologia espacial, poderá receber até 25 mil euros. Saiba mais no link que aparece no ecrã. 34 participantes, 6 equipas e 7 tutores juntaram-se, em modo remoto, para a 7ª edição da Space Summer School. Os exploradores espaciais desenvolveram ideias de negócio que incorporam tecnologia espacial. A TVI24 veio também conhecer a Space Summer School e esteve à conversa com a equipa do IPN e com a Matério. A Space Summer School é uma escola de verão destinada a estudantes, investigadores e empreendedores que querem explorar a economia do espaço. Querem impulsionar o seu negócio com tecnologia espacial? Estão abertas as candidaturas para a Spark for Tech até dia 18 de novembro. Mais informações no link que aparece no seu ecrã. Decorreu no dia 29 de setembro o workshop do projeto Power. Neste workshop foram discutidos os desenvolvimentos da investigação feita em torno de 4 vetores de transformação: 5G Networks, Cloud Computing Continuum, Data Driven Technologies e Artificial Intelligence. Obrigada por assistir, desejo-lhe um ótimo dia. Até à próxima edição do IPN News.